Olá, galera, meus amigos mateiros, bushcraft, sobrevivencialistas. Estamos chegando no final do ano 2019 e estou fazendo esse vídeo para fazer uma reflexão do que foi este ano de 2019, pelo menos para mim. Foi um ano bom de algumas conquistas. Eu tenho esse canal do YouTube aí desde 2015. No entanto, eu comecei a gravar mesmo foi a talvez eu creio em 2017, no final de 2017 para cá. Ou seja, tá fazendo 2 anos. É mais ou menos por aí. Depois que eu passei a gravar, eu fui comprando equipamentos, né? Então vou voltar um pouquinho lá atrás e dizer como é que começou essa parte de querer gravar e pôr no YouTube, né? Eu acampava desde 1983, eu acampo. Meu pai tinha um sítio no município de Mongaguá, estado de São Paulo, litoral sul paulista. E eu já fazia acampamento selvagem, sem saber que eu adorava isso. Eu ia lá para a mata, fazia algumas coisas, algumas cabanas, levei muita bronca da minha mãe. Poxa, eu tinha 12 anos em 83. Então eu comecei a fazer meus acampamentos assim, né? E de lá para cá eu fui adquirindo esse gosto, né? Eu andava com muito mateiro, muito caçador na época, né? Funcionário do meu pai, era mateiro, a gente entrava na selva, e eu era moleque, acompanhava eles, e com 16 anos eu fiz uma casa de pau a pique para mim, com fogão a lenha dentro, tudo de barro e pau a pique, coberto com lona preta. E isso aí foi me dando gosto, prazer. Agora eu vou pular para cá. Em 2018, no comecinho de 2018, eu vendo muito Discovery,
vendo muito mateiro, né, muito cara fera mesmo, que é mateiro de verdade, eu comecei a perceber que dava para eu fazer uns videozinhos, fazer uns vídeos e pôr no YouTube. Pelo menos para eu assistir mais tarde, meu filho, fica eternizado lá, né? E aí eu não sempre gravei com celular, sempre naquela brincadeira, sem equipamento, frigideira velha que a esposa ia jogar fora, panelinha velha, colher velha, faca, facão, faca quebrada, faca de cozinha. Eu não tinha equipamento, mas sempre acampando há muitos anos nessa pegada. Comecei com a minha mãe acampando mesmo na praia, em Boiçucanga, Marizias, naquela época, na década de 80, podia acampar na praia. Eu gostava daquilo, né? Uma história muito boa, eu fui lapidando de lá pra cá, porque o cara que hoje acampa solo na selva, e faz o que faz, faz um fogo, faz sua comida, busca lenha, faz abrigo. E como vários amigos, acho que 90% dos meus amigos mateiros acampa solo na selva. Bom, vamos voltar para o assunto. O que que acontece? Eu comecei a comprar equipamentos, mas eu comprei muito equipamento. Inclusive hoje eu estou estreando uma rede da Armadeira Fera Pro. Mas também não vou dizer que é a melhor rede não, porque eu tenho umas redinhas de pescador, aquelas camufladas, baratinhas, e para mim fez o mesmo efeito. Fiz um investimento nessa rede aí, mas para mim não está fazendo nenhuma diferença. Tá? Não sei, não paguei barato, também não tenho que ficar fazendo comercial para ninguém mesmo. E eu comprei essa rede aí, vou falar a verdade, como não é uma rede que faça diferente daquelas que eu comprei comprei quatro redes por R$120, essa aqui eu paguei R$200 e para mim não faz diferença, visto que eu também nem tenho que fazer comercial, porque só que aí eu fui comprando equipamentos e fui perdendo a graça de acampar. Eu perdi a graça, eu comprei talher, faca boa, comprei um Victorinox, Swiss Champ. Aí eu fui vendo aquelas coisaradas todas, aqueles equipamentos todos e fui perdendo, vou falar um palavrão aqui, fui perdendo o tesão de ter aquela arte mateira que eu tinha desde criança. O que eu fiz? Dei tudo pro meu filho. Só não desfiz do meu canivete Victorinox, o Swiss Champ, porque foi um equipamento que eu adquiri, é caro. E eu não gosto de ficar mostrando equipamento, porque eu não vivo disso, não faço review de equipamentos, não gosto dessas coisas. Eu gosto de ir pro mato acampar. Aí nesse ano de 2019 agora eu conquistei umas coisas legais, cara. Conquistei umas coisas legais. Essa camisa eu ganhei de aniversário do meu filho. Esse aqui é o tipo logotipo do meu canal do YouTube. Essa foto eu tirei no Alto da Boa Vista aqui. Essa aqui é essa foto da Araucária, o sol se pondo, próximo à Pedra do Baú, que fica em São Bento do Sapucaí, município aqui vizinho, visto que eu moro em Campos do Jordão. Então eu fiz algumas amizades, o Rafael, que acampa comigo há muitos anos, meu filho, e ele perdeu um pouco tesão também de acampar, agora está voltando, às vezes eu fico sozinho para acampar. Então, galera, eu tô fechando esse ano 2019 muito feliz, muito satisfeito. Fiz muitos amigos nas redes sociais. Entrei num grupo de WhatsApp aí, de grupo mateiro. Conheci gente do Paraná, do Rio. Conheci do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, de São Paulo, Pinda, Santo Antônio do Pinhal. Eu conheci uma galera muito bacana, alguns eu conheci pessoalmente no Puro 2019, que houve agora este ano. Conheci o João Carmo de Portugal, conheci o Alexandre, conheci o Juliano Toniolo, Paulo Momento. Conheci uma galera legal, meu. Conheci muita gente, pessoal do Desbrava Rio lá, que é o Diego.
conheci uma galera bacana, conheci o pessoal do Bushcraft Brasília. Bom, em suma, conheci muita gente pessoalmente nesse Upuru 2019. Eu perdi o primeiro, que foi em 2018. E é isso aí, galera. Eu tô terminando esse vídeo para agradecer imensamente a todos os que se fizeram meu amigo e sinto-se abraçados. Muito obrigado, desejo a todos, a família Mateira, a família Bushcraft, a família Sobrevivencialista, um feliz ano novo, um próspero 2020 para todos e para toda a família. E tamo junto, galera. Selva sempre, porque eu amo o que faço. Valeu? Até mais. Até o próximo vídeo, hein? Você aí que tá vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreve no canal. E em 2020 nós temos novidade aí. Algumas coisas que eu vou mudar na minha configuração de acampamento céu. Valeu, galera. Forte abraço. Até mais. Open eye. Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies.